como estão vocês? Espero que vocês estejam bem, bem animados, tá bom? Eu quero agradecer todas as pessoas que estão aqui no meu canal sobre o negócio de água, que estão agradecendo aí o vídeo que eu fiz da água, que tem abençoado muitas pessoas a saírem do desemprego vendendo água, tá? E eu estou muito feliz pela repercussão desse vídeo, tô muito feliz pelo reconhecimento de quando eu chego na fonte e vejo o carinho de vocês, tá? E no primeiro vídeo que eu fiz sobre água, eu falei, né, que eu comecei com 23 garrafões de água. Na época a gente pagava caro na água e aí a gente fez o cadastro de R$500, que na época eram 50 garrafões cheio na Florata, tá bom? Depois a gente passou a trabalhar com a Ilhabela. E aí, o que que acontece? A gente trabalha também com a Piscil, com a Világua e assim. Olha, e eu falei que o segredo para você que quer começar com água é ligar para o número que tem aqui, ó. Oi, meu anjo, pode entrar. Eu tirei até um garrafão daqui, ó, pra mim mostrar pra vocês tipo de águas que a gente recebe aqui, tá? Quando a gente vende água, por exemplo, ó, aqui é Piscil, esse daqui, ó, rótulo bonitinho aqui, tá? Ó, esse aqui é da Piscil, selo, esse daqui tá seco, vocês estão vendo, tá? E aí, aqui tem as informações da onde é o endereço, do lugar onde vende, do pH, toda informação sobre a água tem bem aqui, tá? E aí tem o número da fonte também. Então, não importa a marca que é, vai sempre ter o contato do fabricante, do lugar onde fornece, da fonte, que geralmente as fontes de água são poços artesianos, que a gente chama de fonte, que são muito aprofundadas ao solo e a água é tratada, né? São misturados vários sais minerais e transformada naquele tipo de água. E aí tem várias marcas. Então aqui tá o segredo das informações para você ligar, perguntar, né, quanto que é, ó, que é a Bela, tá bom? Aqui tem todas as informações, o endereço da fonte, o pH da água, as informações, tá? Aqui tem a Világua. Esse aqui é o garrafão que a gente ganha cada 30 que a gente compra, é a água que a gente tá trabalhando agora. É a Világua e a Mina Vida. As duas fontes é a que fornece esse garrafão, ó. Ó, Világua. Esse Mina Vida e esse Világua é da mesma fonte. Aí tem outra também aqui, que é essa Puríssima, ó. Tá? Só que são garrafões que quando a gente leva a nossa água pro cliente, a gente recebe. Então você tem que ter muito cuidado com os garrafões, porque é um investimento mais alto que você faz. E é o que mais traz prejuízo, então você tem que reparar mais nisso. Primeira coisa, não tenha vergonha de olhar a validade do garrafão pro cliente, entendeu? Não é vergonhoso chegar, você olhar a validade. Eu sempre falo, a validade fica aqui, ou aqui no meio, ou no fundo, tá? Nem sei se aqui tem alguma que tem no fundo. Essa daqui tá no fundo, ó. Esse garrafão seco aqui, ó. Tá vendo? Essa daqui tem no fundo também. Também tem em cima. Não tem no meio, mas outras tem no meio, tá bom? E aí você vê aí. Outra coisa que você tem que ver não é só validade. Se o garrafão tá ressecado, se o garrafão tá sujo, com odor dentro do garrafão, entendeu? E também se o garrafão não tá, tipo, querendo rachar, entendeu? É ressecado, mas às vezes já fica bem na cara que ele tá com problemas, que qualquer coisa ele vai quebrar. E você tem que reparar isso, tá? Uma dica muito boa é você separar os garrafões por validade. Aqui não dá, porque é um espaço pequeno, a gente se vira nos 30, né? Porque o nosso espaço é 6x6, é um quadradinho bem pequeno, mas a gente se vira aí pra vender água. A gente tem um entregador da água, então a gente tem moto, tem duas motos, porque, por exemplo, ontem as duas deu prego, então quando uma não tá com problema, tem a outra, às vezes dá as duas problemas,
Meu marido também entrega. Só que o meu marido não tá mais na entrega de água, porque ele tem escoliose. Então, ele não pode ficar entregando água direto, tá? Então, a gente precisa realmente de uma pessoa. E aí, a gente colocou um entregador, tá bom? Para entregar água. A gente vende muita água. E a gente também comprou um veículo para que a gente possa comprar água mais barato, ter as bonificações, o garrafão e fazer o nosso negócio cada dia crescer. Para aumentar os seus clientes, faça cartãozinhos com ímãs, distribua, tá? Para todos os seus clientes, para bairros novos, para bairros vizinhos, para que você ganhe mais clientes, tá bom? E se você, quando você puder, tiver melhorzinho, com o seu negócio vendo em polpa, faça aí uma promoção. Tenho muita vontade de dar para os meus clientes aquela capa de garrafão, que fica bonitinha, aquela capa personalizada, tá? É uma ideia bem legal. Ou aquelas garrafinhas em formato de garrafão, tá? Você pode também dar um chaveirinho com formato de garrafão, que eu acho coisinha mais linda também, com o seu telefone, que o cliente já vai andar com a chave dele para tudo quanto é lado com o teu telefone, sabe? Inove, aprimore o seu negócio, divulgue o seu negócio. Eu tenho certeza que você vai bem longe, tá? O negócio de água é uma coisa que você tem um produto, ou seja, um tipo de produto, muita gente precisando, e é só questão mesmo de divulgar e fazer o seu negócio. Tem gente que começa numa cargueira, numa bicicleta, num carro de mão, tá? Eu tenho clientes que levam na vizinhança aí um carro de mão e vende super certo. É, a gente começou sem o serviço de entrega, a gente vendia água a R$3. Até botei um vídeo aí quando o meu comércio era no ponto alugado, que você vê a placa e você tem assim, água R$3 nessa placa que eu fiz. Vendia muito, era o tempo que a gente também não tinha o serviço de entrega, bem aprimorado. Mas nós já tinha moto quando eu gravei esse vídeo. Mas no começo já tinha placa. E aí os clientes vinham e pegavam a água. Nesse caso eles pagavam mais barato. Então você pode vender mais barato a água, tá? O cliente vindo pegar. E quando você tem a entrega, claro que você vai ter que ter um aumento, né? Porque tem gasolina, tem serviço de entrega, tem gastos com moto e tudo mais. E aí eu acho que todas as dicas que eu dei é essa. O segredo é você sempre procurar a água que os seus clientes gostam, dar um garrafão limpo, com qualidade, ter um bom atendimento no seu negócio, ter divulgação e ter muito compromisso, né, gente? Não é tão fácil, não é tão fácil só falar, tá? Pra você fazer isso ou aquilo, você tem que botar a mão na massa, você tem que fazer, você tem que correr atrás, você tem que colocar suor no seu negócio, tá bom? Porque afinal de contas, o que vai fazer você crescer é você. Você é a principal ferramenta pro seu negócio crescer, tá bom? Então, a nossa água, pra quem não sabe, é água natural tratada. E a gente vendia R$3 quando a gente não tinha um serviço de entrega. Aí, com o serviço de entrega, passou muitos anos a R$4. E agora, por causa do aumento da gasolina, tá R$5 a nossa água, tá? A gente também faz os cartãozinhos. Olha, esse cartãozinho aqui, ele tem a foto do meu esposo, que é um entregador. Só que ele não tá podendo entregar porque deu escoliose nele. Tem esses imãzinhos aqui que a gente comprou pra colocar, que é mais barato, por conta que a gente corta e coloca atrás, mas no começo a gente pagou muito caro nesses papelzinhos aqui. E agora a gente paga R$80 mil e R$120 2.000. Já mostrei aqui em alguns vídeos, o outro é muito mais bonito. Tem esse mesmo jeitinho aqui, mas tem um horário de funcionamento, tá? Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão no coração de vocês e tchau, tchau!